nesta noite eu te convido a pedir a intercessão poderosa de São Bento, para que ele possa interceder junto a Jesus e a Deus pela proteção completa dos seus filhos e filhas. São Bento é famoso por sua oração de proteção da medalha milagrosa. Hoje você vai direcionar essa proteção para os seus filhos, para que apenas o bem possa se fazer presente na vida deles. Feche os seus olhos agora e pense nos seus filhos e filhas. Fale os nomes dos seus filhos agora. Veja os rostos de cada um dos seus filhos. Agora imagine uma luz poderosa envolvendo seus filhos, criando um escudo de proteção contra o mal. Vai imaginando essa luz aumentando e ficando mais forte, aumentando e ampliando a proteção dos seus filhos. Enquanto você escuta essas palavras e o sono chega. Boa noite, São Bento. Eu te agradeço por ouvir a minha oração nesta noite. Hoje eu te chamo para proteger os meus filhos. Eu clamo a sua proteção através da sua medalha milagrosa. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Cuide da minha família, especialmente dos meus filhos e filhas, amado São Bento. Glorioso Patriarca São Bento, que se mostrou sempre compassivo com os necessitados, faça com que também eu, recorrendo à sua poderosa intercessão, possa obter o auxílio em todas as minhas aflições, em especial sobre o cuidado aos meus filhos e filhas. Que na minha família reine a paz e a tranquilidade. Por favor, São Bento, afaste todos os males, tanto físicos quanto espirituais. Afaste da minha família o pecado. Que nós possamos alcançar do Senhor a graça, e eu sei que, com sua poderosa intercessão, tudo pode ser resolvido. Derrame a sua bênção na vida dos meus filhos. Eu sei que o Senhor pode levar a minha prece de proteção até o trono sagrado de Deus. Interceda por meus filhos, amado São Bento. Cuide dos meus filhos da sua altura. Livre meus filhos de todos os perigos deste mundo. Torne os meus filhos tão virtuosos, assim como o Senhor é. O mundo mudou. A humanidade foi distorcida. Há muito orgulho e inveja. Por isso eu te chamo nesta noite, São Bento, piedoso santo, para cuidar dos meus filhos. Conceda-me o milagre da sua proteção. Que a cruz sagrada seja a luz dos meus filhos. Que não seja o dragão o guia dos meus filhos. Retira-te, Satanás. Nunca aconselhes coisas vãs aos meus filhos e filhas, pois é mal o que tu sempre os oferece. Bebe tu mesmo o teu veneno. Eu preciso que o Senhor proteja com o seu cuidado os meus filhos.
Visite os meus filhos e filhas nesta noite. Toque com a sua luz santa sobre a mente dos meus filhos, para que apenas pensamentos bons sejam produzidos. Toque São Bento no coração dos meus filhos e produza sentimentos amorosos, de respeito e cuidado. Guie os meus filhos, São Bento, pelo caminho que Jesus ensinou e que ninguém os prejudique. Eu peço humildemente, São Bento, que remova todas as aflições da vida dos meus filhos, que qualquer pessoa que queira fazer mal aos meus filhos, que seja afastada pela poderosa e sagrada cruz. Com o seu coração cheio de amor, compaixão e misericórdia, abra por favor os caminhos de felicidade na vida dos meus filhos. São Bento, eu invoco a sua poderosa intercessão, com esperança e confiança de que ouvirás as minhas orações. São Bento, traga proteção para os meus filhos. São Bento, ilumine os caminhos dos meus filhos. São Bento, interceda por mim junto a Deus, para que meus filhos prosperem na vida. São Bento, realize os planos que está no coração dos meus filhos. São Bento, ajude os meus filhos a seguirem o caminho do Senhor Jesus. Glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, interceda pelos meus filhos perante o divino trono de Deus, e assim afaste todos os perigos deste mundo. São Bento, proteja os meus filhos contra os inimigos, contra o maligno em todas as suas formas. Livre os meus filhos de todas as vaidades do mundo. São Bento, seja um escudo contra a inveja que possa ter se abatido sobre os meus filhos. São Bento, seja um escudo para todo o mal desejado aos meus filhos. Que a sua bênção esteja sempre com os meus filhos. São Bento, afaste dos meus filhos o pecado. Dê aos meus filhos a sabedoria de descobrir o que é certo. Conceda, São Bento, inteligência para os meus filhos, para que eles possam compreender o que é melhor e o que agrada a Deus. Conceda, São Bento, paciência aos meus filhos. Conceda, São Bento, paz de espírito aos meus filhos. São Bento, conceda saúde aos meus filhos. Conceda também boas amizades. São Bento, retire do coração dos meus filhos todo e qualquer pensamento maligno e destrutivo que possa ter se apoderado sobre eles. São Bento, proteja os meus filhos das armadilhas dos vícios, da ansiedade e da depressão. Que meus filhos sejam espertos ao escolher os melhores amigos. Ajude meus filhos a tomarem boas decisões que causem impactos positivos no futuro. Gratidão, São Bento, por toda a proteção que eu sei que nesta noite está sendo concedida. Gratidão, São Bento, por velar o sono dos meus filhos.
Gratidão, São Bento, por sua luz e esperança. Gratidão, São Bento, por preencher o coração dos meus filhos com amor. Gratidão, São Bento, por abrir todas as portas de prosperidade e abundância na vida dos meus filhos. Gratidão, São Bento, pela proteção completa. Gratidão, São Bento, por guardar os meus filhos contra as ações negativas. Gratidão, São Bento, por abençoar. Gratidão, São Bento, por interceder. Gratidão, São Bento, por tanta bondade para com os meus filhos. Eu te agradeço de coração por sua presença hoje e sempre, e por acalmar o meu coração, porque eu sei que de hoje em diante os meus filhos estão protegidos. Ó Deus, vós que vos dignastes derramar sobre o bem-aventurado confessor, o patriarca, o espírito de todos os justos, concedei a nós, vossos servos e servas, a graça de nos revestirmos deste espírito, para que possamos, com o vosso auxílio, fielmente cumprir o que temos prometido. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Boa noite, São Bento. Eu te agradeço por ouvir a minha oração nesta noite. Hoje eu te chamo para proteger os meus filhos. Eu clamo a sua proteção através da sua medalha milagrosa. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Cuide da minha família, especialmente dos meus filhos e filhas, amado São Bento. Glorioso Patriarca São Bento, que se mostrou sempre compassivo com os necessitados, faça com que também eu, recorrendo à sua poderosa intercessão, possa obter o auxílio em todas as minhas aflições, em especial sobre o cuidado aos meus filhos e filhas. Que na minha família reine a paz e a tranquilidade. Por favor, São Bento, afaste todos os males, tanto físicos quanto espirituais. Afaste da minha família o pecado. Que nós possamos alcançar do Senhor a graça, e eu sei que, com sua poderosa intercessão, tudo pode ser resolvido. Derrame a sua bênção na vida dos meus filhos. Eu sei que o Senhor pode levar a minha prece de proteção até o trono sagrado de Deus. Interceda por meus filhos, amado São Bento. Cuide dos meus filhos da sua altura. Livre meus filhos de todos os perigos deste mundo. Torne os meus filhos tão virtuosos, assim como o Senhor é. O mundo mudou. A humanidade foi distorcida. Há muito orgulho e inveja. Por isso eu te chamo nesta noite, São Bento, piedoso santo, para cuidar dos meus filhos. Conceda-me o milagre da sua proteção. Que a cruz sagrada seja a luz dos meus filhos. Que não seja o dragão o guia dos meus filhos. Retira-te, Satanás. Nunca aconselhes coisas vãs aos meus filhos e filhas, pois é mal o que tu sempre os oferece. Bebe tu mesmo o teu veneno.
Preciso que o Senhor proteja com o seu cuidado os meus filhos. Visite os meus filhos e filhas nesta noite. Toque com a sua luz santa sobre a mente dos meus filhos, para que apenas pensamentos bons sejam produzidos. Toque São Bento no coração dos meus filhos e produza sentimentos amorosos, de respeito e cuidado. Guie os meus filhos, São Bento, pelo caminho que Jesus ensinou e que ninguém os prejudique. Eu peço humildemente, São Bento, que remova todas as aflições da vida dos meus filhos, que qualquer pessoa que queira fazer mal aos meus filhos, que seja afastada pela poderosa e sagrada cruz. Com o seu coração cheio de amor, compaixão e misericórdia, abra por favor os caminhos de felicidade na vida dos meus filhos. São Bento, eu invoco a sua poderosa intercessão, com esperança e confiança de que ouvirás as minhas orações. São Bento, traga proteção para os meus filhos. São Bento, ilumine os caminhos dos meus filhos. São Bento, interceda por mim junto a Deus, para que meus filhos prosperem na vida. São Bento, realize os planos que está no coração dos meus filhos. São Bento, ajude os meus filhos a seguirem o caminho do Senhor Jesus. Glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, interceda pelos meus filhos perante o divino trono de Deus, e assim afaste todos os perigos deste mundo. São Bento, proteja os meus filhos contra os inimigos, contra o maligno em todas as suas formas. Livre os meus filhos de todas as vaidades do mundo. São Bento, seja um escudo contra a inveja que possa ter se abatido sobre os meus filhos. São Bento, seja um escudo para todo o mal desejado aos meus filhos. Que a sua bênção esteja sempre com os meus filhos. São Bento, afaste dos meus filhos o pecado. Dê aos meus filhos a sabedoria de descobrir o que é certo. Conceda, São Bento, inteligência para os meus filhos, para que eles possam compreender o que é melhor e o que agrada a Deus. Conceda, São Bento, paciência aos meus filhos. Conceda, São Bento, paz de espírito aos meus filhos. São Bento, conceda saúde aos meus filhos. Conceda também boas amizades. São Bento, retire do coração dos meus filhos todo e qualquer pensamento maligno e destrutivo que possa ter se apoderado sobre eles. São Bento, proteja os meus filhos das armadilhas dos vícios, da ansiedade e da depressão. Que meus filhos sejam espertos ao escolher os melhores amigos. Ajude meus filhos a tomarem boas decisões que causem impactos positivos no futuro. Gratidão, São Bento, por toda a proteção que eu sei que nesta noite está sendo concedida.
Gratidão, São Bento, por velar o sono dos meus filhos. Gratidão, São Bento, por sua luz e esperança. Gratidão, São Bento, por preencher o coração dos meus filhos com amor. Gratidão, São Bento, por abrir todas as portas de prosperidade e abundância na vida dos meus filhos. Gratidão, São Bento, pela proteção completa. Gratidão, São Bento, por guardar os meus filhos contra as ações negativas. Gratidão, São Bento, por abençoar. Gratidão, São Bento, por interceder. Gratidão, São Bento, por tanta bondade para com os meus filhos. Eu te agradeço de coração por sua presença hoje e sempre, e por acalmar o meu coração, porque eu sei que de hoje em diante os meus filhos estão protegidos. Ó Deus, vós que vos dignastes derramar sobre o bem-aventurado confessor, o patriarca, o espírito de todos os justos, concedei a nós, vossos servos e servas, a graça de nos revestirmos deste espírito, para que possamos, com vosso auxílio, fielmente cumprir o que temos prometido. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Boa noite, São Bento. Eu te agradeço por ouvir a minha oração nesta noite. Hoje eu te chamo para proteger os meus filhos. Eu clamo a sua proteção através da sua medalha milagrosa. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Cuide da minha família, especialmente dos meus filhos e filhas, amado São Bento. Glorioso Patriarca São Bento, que se mostrou sempre compassivo com os necessitados, faça com que também eu, recorrendo à sua poderosa intercessão, possa obter o auxílio em todas as minhas aflições, em especial sobre o cuidado aos meus filhos e filhas. Que na minha família reine a paz e a tranquilidade. Por favor, São Bento, afaste todos os males, tanto físicos quanto espirituais. Afaste da minha família o pecado. Que nós possamos alcançar do Senhor a graça, e eu sei que, com sua poderosa intercessão, tudo pode ser resolvido. Derrame a sua bênção na vida dos meus filhos. Eu sei que o Senhor pode levar a minha prece de proteção até o trono sagrado de Deus. Interceda por meus filhos, amado São Bento. Cuide dos meus filhos da sua altura. Livre meus filhos de todos os perigos deste mundo. Torne os meus filhos tão virtuosos, assim como o Senhor é. O mundo mudou. A humanidade foi distorcida. Há muito orgulho e inveja. Por isso eu te chamo nesta noite, São Bento, piedoso santo, para cuidar dos meus filhos. Conceda-me o milagre da sua proteção. Que a cruz sagrada seja a luz dos meus filhos. Que não seja o dragão o guia dos meus filhos. Retira-te, Satanás. Nunca aconselhes coisas vãs aos meus filhos e filhas, pois é mal o que tu sempre os oferece.
bebe tu mesmo o teu veneno. Eu preciso que o Senhor proteja com o seu cuidado os meus filhos. Visite os meus filhos e filhas nesta noite. Toque com a sua luz santa sobre a mente dos meus filhos, para que apenas pensamentos bons sejam produzidos. Toque São Bento no coração dos meus filhos e produza sentimentos amorosos de respeito e cuidado. Guie os meus filhos, São Bento, pelo caminho que Jesus ensinou e que ninguém os prejudique. Eu peço humildemente, São Bento, que remova todas as aflições da vida dos meus filhos, que qualquer pessoa que queira fazer mal aos meus filhos, que seja afastada pela poderosa e sagrada cruz. Com o seu coração cheio de amor, compaixão e misericórdia, abra por favor os caminhos de felicidade na vida dos meus filhos. São Bento, eu invoco a sua poderosa intercessão, com esperança e confiança de que ouvirás as minhas orações. São Bento, traga proteção para os meus filhos. São Bento, ilumine os caminhos dos meus filhos. São Bento, interceda por mim junto a Deus, para que meus filhos prosperem na vida. São Bento, realize os planos que está no coração dos meus filhos. São Bento, ajude os meus filhos a seguirem o caminho do Senhor Jesus. Glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, interceda pelos meus filhos perante o divino trono de Deus, e assim afaste todos os perigos deste mundo. São Bento, proteja os meus filhos contra os inimigos, contra o maligno em todas as suas formas. Livre os meus filhos de todas as vaidades do mundo. São Bento, seja um escudo contra a inveja que possa ter se abatido sobre os meus filhos. São Bento, seja um escudo para todo o mal desejado aos meus filhos. Que a sua bênção esteja sempre com os meus filhos. São Bento, afaste dos meus filhos o pecado. Dê aos meus filhos a sabedoria de descobrir o que é certo. Conceda, São Bento, inteligência para os meus filhos, para que eles possam compreender o que é melhor e o que agrada a Deus. Conceda, São Bento, paciência aos meus filhos. Conceda, São Bento, paz de espírito aos meus filhos. São Bento, conceda saúde aos meus filhos. Conceda também boas amizades. São Bento, retire do coração dos meus filhos todo e qualquer pensamento maligno e destrutivo que possa ter se apoderado sobre eles. São Bento, proteja os meus filhos das armadilhas dos vícios, da ansiedade e da depressão. Que meus filhos sejam espertos ao escolher os melhores amigos. Ajude meus filhos a tomarem boas decisões que causem impactos positivos no futuro.
Gratidão, São Bento, por toda a proteção que eu sei que nesta noite está sendo concedida. Gratidão, São Bento, por velar o sono dos meus filhos. Gratidão, São Bento, por sua luz e esperança. Gratidão, São Bento, por preencher o coração dos meus filhos com amor. Gratidão, São Bento, por abrir todas as portas de prosperidade e abundância na vida dos meus filhos. Gratidão, São Bento, pela proteção completa. Gratidão, São Bento, por guardar os meus filhos contra as ações negativas. Gratidão, São Bento, por abençoar. Gratidão, São Bento, por interceder. Gratidão, São Bento, por tanta bondade para com os meus filhos. Eu te agradeço de coração por sua presença hoje e sempre, e por acalmar o meu coração, porque eu sei que de hoje em diante os meus filhos estão protegidos. Ó Deus, vós que vos dignastes derramar sobre o bem-aventurado confessor, o patriarca, o espírito de todos os justos, concedei a nós, vossos servos e servas, a graça de nos revestirmos deste espírito, para que possamos, com o vosso auxílio, fielmente cumprir o que temos prometido. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Boa noite, São Bento. Eu te agradeço por ouvir a minha oração nesta noite. Hoje eu te chamo para proteger os meus filhos. Eu clamo a sua proteção através da sua medalha milagrosa. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Cuide da minha família, especialmente dos meus filhos e filhas, amado São Bento. Glorioso Patriarca São Bento, que se mostrou sempre compassivo com os necessitados, faça com que também eu, recorrendo à sua poderosa intercessão, possa obter o auxílio em todas as minhas aflições, em especial sobre o cuidado aos meus filhos e filhas. Que na minha família reine a paz e a tranquilidade. Por favor, São Bento, afaste todos os males, tanto físicos quanto espirituais. Afaste da minha família o pecado. Que nós possamos alcançar do Senhor a graça, e eu sei que, com sua poderosa intercessão, tudo pode ser resolvido. Derrame a sua bênção na vida dos meus filhos. Eu sei que o Senhor pode levar a minha prece de proteção até o trono sagrado de Deus. Interceda por meus filhos, amado São Bento. Cuide dos meus filhos da sua altura. Livre meus filhos de todos os perigos deste mundo. Torne os meus filhos tão virtuosos, assim como o Senhor é. O mundo mudou. A humanidade foi distorcida. Há muito orgulho e inveja. Por isso eu te chamo nesta noite, São Bento, piedoso santo, para cuidar dos meus filhos. Conceda-me o milagre da sua proteção. Que a cruz sagrada seja a luz dos meus filhos, que não seja o dragão o guia dos meus filhos.
Retira-te, Satanás. Nunca aconselhes coisas vãs aos meus filhos e filhas, pois é mal o que tu sempre os oferece. Bebe tu mesmo o teu veneno. Eu preciso que o Senhor proteja com o seu cuidado os meus filhos. Visite os meus filhos e filhas nesta noite. Toque com a sua luz santa sobre a mente dos meus filhos, para que apenas pensamentos bons sejam produzidos. Toque São Bento no coração dos meus filhos e produza sentimentos amorosos, de respeito e cuidado. Guie os meus filhos, São Bento, pelo caminho que Jesus ensinou e que ninguém os prejudique. Eu peço humildemente, São Bento, que remova todas as aflições da vida dos meus filhos, que qualquer pessoa que queira fazer mal aos meus filhos, que seja afastada pela poderosa e sagrada cruz. Com o seu coração cheio de amor, compaixão e misericórdia, abra por favor os caminhos de felicidade na vida dos meus filhos. São Bento, eu invoco a sua poderosa intercessão, com esperança e confiança de que ouvirás as minhas orações. São Bento, traga proteção para os meus filhos. São Bento, ilumine os caminhos dos meus filhos. São Bento, interceda por mim junto a Deus, para que meus filhos prosperem na vida. São Bento, realize os planos que está no coração dos meus filhos. São Bento, ajude os meus filhos a seguirem o caminho do Senhor Jesus. Glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, interceda pelos meus filhos perante o divino trono de Deus, e assim afaste todos os perigos deste mundo. São Bento, proteja os meus filhos contra os inimigos, contra o maligno em todas as suas formas. Livre os meus filhos de todas as vaidades do mundo. São Bento, seja um escudo contra a inveja que possa ter se abatido sobre os meus filhos. São Bento, seja um escudo para todo o mal desejado aos meus filhos. Que a sua bênção esteja sempre com os meus filhos. São Bento, afaste dos meus filhos o pecado. Dê aos meus filhos a sabedoria de descobrir o que é certo. Conceda, São Bento, inteligência para os meus filhos, para que eles possam compreender o que é melhor e o que agrada a Deus. Conceda, São Bento, paciência aos meus filhos. Conceda, São Bento, paz de espírito aos meus filhos. São Bento, conceda saúde aos meus filhos. Conceda também boas amizades. São Bento, retire do coração dos meus filhos todo e qualquer pensamento maligno e destrutivo que possa ter se apoderado sobre eles. São Bento, proteja os meus filhos das armadilhas dos vícios, da ansiedade e da depressão. Que meus filhos sejam espertos ao escolher os melhores amigos.
ajude meus filhos a tomarem boas decisões que causem impactos positivos no futuro. Gratidão, São Bento, por toda a proteção que eu sei que nesta noite está sendo concedida. Gratidão, São Bento, por velar o sono dos meus filhos. Gratidão, São Bento, por sua luz e esperança. Gratidão, São Bento, por preencher o coração dos meus filhos com amor. Gratidão, São Bento, por abrir todas as portas de prosperidade e abundância na vida dos meus filhos. Gratidão, São Bento, pela proteção completa. Gratidão, São Bento, por guardar os meus filhos contra as ações negativas. Gratidão, São Bento, por abençoar. Gratidão, São Bento, por interceder. Gratidão, São Bento, por tanta bondade para com os meus filhos. Eu te agradeço de coração por sua presença hoje e sempre, e por acalmar o meu coração, porque eu sei que de hoje em diante os meus filhos estão protegidos. Ó Deus, vós que vos dignastes derramar sobre o bem-aventurado confessor, o patriarca, o espírito de todos os justos, concedei a nós, vossos servos e servas, a graça de nos revestirmos deste espírito, para que possamos, com o vosso auxílio, fielmente cumprir o que temos prometido. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Boa noite, São Bento. Eu te agradeço por ouvir a minha oração nesta noite. Hoje eu te chamo para proteger os meus filhos. Eu clamo a sua proteção através da sua medalha milagrosa. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Cuide da minha família, especialmente dos meus filhos e filhas, amado São Bento. Glorioso Patriarca São Bento, que se mostrou sempre compassivo com os necessitados, faça com que também eu, recorrendo à sua poderosa intercessão, possa obter o auxílio em todas as minhas aflições, em especial sobre o cuidado aos meus filhos e filhas. Que na minha família reine a paz e a tranquilidade. Por favor, São Bento, afaste todos os males, tanto físicos quanto espirituais. Afaste da minha família o pecado. Que nós possamos alcançar do Senhor a graça, e eu sei que, com sua poderosa intercessão, tudo pode ser resolvido. Derrame a sua bênção na vida dos meus filhos. Eu sei que o Senhor pode levar a minha prece de proteção até o trono sagrado de Deus. Interceda por meus filhos, amado São Bento. Cuide dos meus filhos da sua altura. Livre meus filhos de todos os perigos deste mundo. Torne os meus filhos tão virtuosos, assim como o Senhor é. O mundo mudou. A humanidade foi distorcida. Há muito orgulho e inveja. Por isso eu te chamo nesta noite, São Bento, piedoso santo, para cuidar dos meus filhos. Conceda-me o milagre da sua proteção.
cruz sagrada seja a luz dos meus filhos, que não seja o dragão o guia dos meus filhos. Retira-te, Satanás. Nunca aconselhes coisas vãs aos meus filhos e filhas, pois é mal o que tu sempre os oferece. Bebe tu mesmo o teu veneno. Preciso que o Senhor proteja com o seu cuidado os meus filhos. Visite os meus filhos e filhas nesta noite. Toque com a sua luz santa sobre a mente dos meus filhos, para que apenas pensamentos bons sejam produzidos. Toque São Bento no coração dos meus filhos e produza sentimentos amorosos, de respeito e cuidado. Guie os meus filhos, São Bento, pelo caminho que Jesus ensinou e que ninguém os prejudique. Eu peço humildemente, São Bento, que remova todas as aflições da vida dos meus filhos, que qualquer pessoa que queira fazer mal aos meus filhos, que seja afastada pela poderosa e sagrada cruz. Com o seu coração cheio de amor, compaixão e misericórdia, abra por favor os caminhos de felicidade na vida dos meus filhos. São Bento, eu invoco a sua poderosa intercessão, com esperança e confiança de que ouvirás as minhas orações. São Bento, traga proteção para os meus filhos. São Bento, ilumine os caminhos dos meus filhos. São Bento, interceda por mim junto a Deus, para que meus filhos prosperem na vida. São Bento, realize os planos que está no coração dos meus filhos. São Bento, ajude os meus filhos a seguirem o caminho do Senhor Jesus. Glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, interceda pelos meus filhos perante o divino trono de Deus, e assim afaste todos os perigos deste mundo. São Bento, proteja os meus filhos contra os inimigos, contra o maligno em todas as suas formas. Livre os meus filhos de todas as vaidades do mundo. São Bento, seja um escudo contra a inveja que possa ter se abatido sobre os meus filhos. São Bento, seja um escudo para todo o mal desejado aos meus filhos. Que a sua bênção esteja sempre com os meus filhos. São Bento, afaste dos meus filhos o pecado. Dê aos meus filhos a sabedoria de descobrir o que é certo. Conceda, São Bento, inteligência para os meus filhos, para que eles possam compreender o que é melhor e o que agrada a Deus. Conceda, São Bento, paciência aos meus filhos. Conceda, São Bento, paz de espírito aos meus filhos. São Bento, conceda saúde aos meus filhos. Conceda também boas amizades. São Bento, retire do coração dos meus filhos todo e qualquer pensamento maligno e destrutivo que possa ter se apoderado sobre eles. São Bento, proteja os meus filhos das armadilhas dos vícios, da ansiedade e da depressão. Que
Meus filhos sejam espertos ao escolher os melhores amigos. Ajude meus filhos a tomarem boas decisões que causem impactos positivos no futuro. Gratidão, São Bento, por toda a proteção que eu sei que nesta noite está sendo concedida. Gratidão, São Bento, por velar o sono dos meus filhos. Gratidão, São Bento, por sua luz e esperança. Gratidão, São Bento, por preencher o coração dos meus filhos com amor. Gratidão, São Bento, por abrir todas as portas de prosperidade e abundância na vida dos meus filhos. Gratidão, São Bento, pela proteção completa. Gratidão, São Bento, por guardar os meus filhos contra as ações negativas. Gratidão, São Bento, por abençoar. Gratidão, São Bento, por interceder. Gratidão, São Bento, por tanta bondade para com os meus filhos. Eu te agradeço de coração por sua presença hoje e sempre, e por acalmar o meu coração, porque eu sei que de hoje em diante os meus filhos estão protegidos. Ó Deus, vós que vos dignastes derramar sobre o bem-aventurado confessor, o patriarca, o espírito de todos os justos, concedei a nós, vossos servos e servas, a graça de nos revestirmos deste espírito, para que possamos, com vosso auxílio, fielmente cumprir o que temos prometido. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Boa noite, São Bento. Eu te agradeço por ouvir a minha oração nesta noite. Hoje eu te chamo para proteger os meus filhos. Eu clamo a sua proteção através da sua medalha milagrosa. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Cuide da minha família, especialmente dos meus filhos e filhas, amado São Bento. Glorioso Patriarca São Bento, que se mostrou sempre compassivo com os necessitados, faça com que também eu, recorrendo à sua poderosa intercessão, possa obter o auxílio em todas as minhas aflições, em especial sobre o cuidado aos meus filhos e filhas. Que na minha família reine a paz e a tranquilidade. Por favor, São Bento, afaste todos os males, tanto físicos quanto espirituais. Afaste da minha família o pecado. Que nós possamos alcançar do Senhor a graça, e eu sei que, com sua poderosa intercessão, tudo pode ser resolvido. Derrame a sua bênção na vida dos meus filhos. Eu sei que o Senhor pode levar a minha prece de proteção até o trono sagrado de Deus. Interceda por meus filhos, amado São Bento. Cuide dos meus filhos da sua altura. Livre meus filhos de todos os perigos deste mundo. Torne os meus filhos tão virtuosos, assim como o Senhor é. O mundo mudou. A humanidade foi distorcida. Há muito orgulho e inveja. Por isso eu te chamo nesta noite, São Bento,
piedoso santo para cuidar dos meus filhos, conceda-me o milagre da sua proteção. Que a cruz sagrada seja a luz dos meus filhos, que não seja o dragão o guia dos meus filhos. Retira-te, Satanás. Nunca aconselhes coisas vãs aos meus filhos e filhas, pois é mal o que tu sempre os oferece. Bebe tu mesmo o teu veneno. Eu preciso que o Senhor proteja com o seu cuidado os meus filhos. Visite os meus filhos e filhas nesta noite. Toque com a sua luz santa sobre a mente dos meus filhos, para que apenas pensamentos bons sejam produzidos. Toque São Bento no coração dos meus filhos e produza sentimentos amorosos, de respeito e cuidado. Guie os meus filhos, São Bento, pelo caminho que Jesus ensinou e que ninguém os prejudique. Eu peço humildemente, São Bento, que remova todas as aflições da vida dos meus filhos, que qualquer pessoa que queira fazer mal aos meus filhos, que seja afastada pela poderosa e sagrada cruz. Com o seu coração cheio de amor, compaixão e misericórdia, abra por favor os caminhos de felicidade na vida dos meus filhos. São Bento, eu invoco a sua poderosa intercessão, com esperança e confiança de que ouvirás as minhas orações. São Bento, traga proteção para os meus filhos. São Bento, ilumine os caminhos dos meus filhos. São Bento, interceda por mim junto a Deus, para que meus filhos prosperem na vida. São Bento, realize os planos que está no coração dos meus filhos. São Bento, ajude os meus filhos a seguirem o caminho do Senhor Jesus. Glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, interceda pelos meus filhos perante o divino trono de Deus, e assim afaste todos os perigos deste mundo. São Bento, proteja os meus filhos contra os inimigos, contra o maligno em todas as suas formas. Eu te agradeço de coração por sua presença hoje e sempre, e por acalmar o meu coração, porque eu sei que de hoje em diante os meus filhos estão protegidos. Ó Deus, vós que vos dignastes derramar sobre o bem-aventurado confessor, o patriarca, o espírito de todos os justos, concedei a nós, vossos servos e servas, a graça de nos revestirmos deste espírito, para que possamos, com vosso auxílio, fielmente cumprir o que temos prometido. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém.